Médiuns pneumatógrafos. Dá-se esse nome aos médiuns que têm aptidão para obter a escrita direta, o que não é possível a todos os médiuns escreventes. Esta faculdade, até agora, se mostra muito rara. Então, existe a faculdade de escrever uma página sem que você pegue a caneta, sem que você pegue o lápis, a folha está em cima da mesa, automaticamente ela aparece escrita. Existe uma outra mediunidade que não está descrita no livro dos médiuns, em que a pessoa lê uma página inteira, lê uma história inteira e ela não está escrita. Quando ele vai procurar, não acha mais. Nós temos um amigo que ele, ao estudar homeopatia, ele acha, acha vários dados sobre o remédio, ele memoriza. Quando ele vai lá no livro, não acha. Oh, mas eu li estava aqui. Mas tratou a pessoa? Tratou. E se a gente usar trata a pessoa com as mesmas características, então descreve para gente. Aí descreve aquelas características. Aí, sempre que usa -se aquele remédio homeopático, ele também trata aqueles sintomas que não estavam escritos no livro, mas ele leu numa página do livro que era uma página fluídica. Não deixa de ser uma mediunidade um pouco diferente, que não tem aqui, ler páginas que não está escrita. E são úteis, são importantes para nós, para o grupo. Desenvolve-se, provavelmente, pelo exercício. Mas, como dissemos, sua utilidade prática se limita a uma comprovação patente da intervenção de uma força oculta na, nas manifestações. Se a experiência capaz de dar a ver a qualquer pessoa se a possui, pode-se portanto experimentar como também se pode inquirir a respeito um espírito protetor pelos outros meios de comunicação. Conforme seja maior ou menor o poder do médium, obtém-se simples traços, sinais, letras, palavras, frases e mesmo páginas inteiras. Então, já foi falado sobre médios pneumatógrafos no capítulo 13. E aqui ele está refazendo, está a, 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 retrazendo informações para gente, que está trazendo vários tipos de mediunidade. Basta de ordinário colocar uma folha de papel dobrada num local qualquer ou indicado pelo espírito durante dez minutos ou um quarto de hora, às vezes mais. A prece e o recolhimento são condições essenciais. É por isso que você pode considerar impossível a obtenção de coisa alguma numa reunião de pessoas pouco. pouco sérias, ou não animadas de sentimentos de simpatia e benevolência. Veja-se a teoria das escritas diretas no capítulo 8, Laboratório do Mundo Invisível, número 127, e nos seguintes, capítulo também, 12, eu falei 13, né, 12 na pneumatografia. Tratemos, de modo especial, dos médios escreventes nos capítulos que, segue, que se seguem. Então, na pneumatografia, Todos nós vamos ter que ter nossa parcela de responsabilidade. Vamos as pessoas que estão dentro daquela reunião vão ter todos que estão ali esperando obter aquele resultado. Mas hoje em dia, gente, a gente não deve gastar energia com isso. Tem tanto, mas tanto espírito precisando ser ajudado que a gente precisa de usar as nossas energias mediúnicas para amparar os espíritos, para socorrer os espíritos. Ah, mas eu queria tanto ver os espíritos escrever nem que seja uma palavrinha para mim. Agora se você chegasse numa UPA, você queria tanto ver o médico passar lá de uma roupa muito bem bonita, ou você queria que o médico chegasse ali e te atendesse da sua dor, aliviasse a sua dor naquele momento. Então vamos ser coerentes. Vamos ser adultos, vamos ser maduros. Estou aqui para servir a Deus, estou aqui para servir ao bem, estou aqui para ajudar os espíritos a se melhorarem. Somente assim que nós vamos crescer, somente assim nós vamos nos aperfeiçoar. Portanto, compete a cada um de nós fazermos o possível pela nossa melhoria íntima, pela reparação de nossos sentimentos e pelo aprimoramento de, nós, de todos os nossos contextos sentimentais. Nota da editora Feb. No original francês está grifado Torpilles Humaines. Veja a página 208. Torpille é um peixe semelhante a raia ou a raia, ou a raia que tem órgãos capazes de emitir descargas elétricas é o peixe torpedo a semelhança das denominações que damos de enguia elétrica ou peixe elétrico ou peixe da ama amazônico então é uma explicação que ele traz aqui da questão dos homens elétricos essa nota tá lá no iníciozinho quando fala das pessoas elétricas né tem ali ela só foi Reproduzida aqui no final. Mas de todo jeito, a gente sabe que as pessoas elétricas elas vão, têm o poder até mesmo de dar choque. São raros. Assim como a maioria, maioria das, das mediunidades que tragam algum contexto de efeitos físicos, são raros no mundo atual. Então, a gente agora vai para o capítulo 5 dos médios escreventes, capítulo 15 dos médios escreventes ou psicógrafos. E ainda na segunda parte, as manifestações espíritas. É sempre bom estar aqui com vocês, passando e compartilhando o nosso conhecimento, esperando estar sendo útil. Provavelmente saem algumas palavras, algumas frases que as pessoas não concordam, ou até mesmo que eu não deveria falar. As críticas são bem-vindas, mas acima de tudo, a gente pede a colaboração de vocês que gostaram, que deixem o like, o né, gostei, essa mãozinha, te lindo. Inscreva-se no nosso canal, divulgue com seus amigos, ajude-nos a compartilhar essas ideias, ajude-nos a compartilhar a doutrina espírita. Certamente que não somos nenhuma sumidade, mas nós já nos propomos a colaborar com alguém que está iniciando a caminhada e tem dificuldades maiores do que a nossa. E aí a gente pede as bênçãos divinas para você, para o seu lar, para seus amigos, para sua família, para o seu trabalho. Muita luz e muita paz, que as bênçãos divinas sejam sempre te influenciando, estejam sempre caminhando ao seu redor. Que Jesus nos abençoe e nos ilumine sempre. Abençoa-nos, Jesus. Ó oh, Jesus, acende essa luz.